So let's start out tonight. We'll have fun, oh boy, and we'll do it right. Bring along your Cadillac, my old rig behind. You got the time. Não é empolgante? I got the time. Criatura, busca a ver, senta aí, diabo! Com licença. Alô? Davi, é o senhor. Davi, é o senhor. Busca-pé, que todas as operações do banco estão totalmente às ordens. Sim, chefe. Ela pensa que está falando com alguém. Não tem nem fio aqui. Imóveis, ações, aplicações, tudo o que ele quiser é dele. O senhor Alpaca quer lhe informar que o banco está às suas ordens para tudo o que for possível. Só tem um único motivo da gente ter se mudado tudo para cá. É que eu quero me enforcar. Jeff, ele disse que quer se enforcar. Se enforcar? Se casar. Casar? É, foi isso que eu disse, chefe.